Gente, agora olha isso, hein? Imagina você planejar uma viagem ou uma festa, pagar tudo certinho e não ter o serviço contratado. Que situação, né? Esse pesadelo ocorreu com diversas pessoas aqui na nossa região, viu? Elas são vítimas de golpistas que oferecem um produto ou um serviço e depois simplesmente desaparecem. São sonhos que acabaram virando casos de polícia. Seu José estava todo animado, planejando um fim de ano perfeito, com uma viagem com a família e os amigos para a praia. Só que aí veio a surpresa. A agência de viagens contratada por ele cancelou tudo de uma hora para outra. A gente tinha programado uma viagem para o final do ano, agora, né? Para dia 12 de outubro, para estar indo para Guaratuba, na Ilha do Mel. E acabou que a agência que a gente contratou. Não deu certo, não levou. E prometeu para a gente uma viagem agora para o dia 14 de novembro, que seria o final de semana prolongado. Tá? E chegou no, no dia 13, eles informaram para a gente que não ia ter a viagem. O prejuízo passa de 13 mil reais. O seu José e os familiares que são de Araçatuba, na região noroeste de São Paulo, entraram na justiça e agora esperam receber a quantia que perderam. Não muito distante, apenas aproximadamente 10 quilômetros, outro caso parecido. A Amanda, que mora em Birigui, tinha organizado tudo para o aniversário de cinco anos da única filha. Ela pagou quase 900 reais para que a festa acontecesse. Mas a confeiteira, que é de Araçatuba deixou ela na mão dias antes do evento. Não imaginava que ia acontecer esse transtorno. E agora você saiu no prejuízo? Sai no prejuízo, eu perdi dinheiro, fora o prejuízo também. A minha filha, que não entende nada. Ah, foi lá, não tem festa, a mamãe não vai fazer festa. Então, tipo assim, é, fora o fi, lado financeiro, também tem esse lado que prejudicou muito a minha filha. Não receber os serviços contratados está cada vez mais frequente, né? A Polícia Civil diz que nesses casos a investigação é diferente. Mas, de uma forma geral, é possível sim evitar os golpes. O que a gente aconselha é que as pessoas, antes de contratarem um serviço, peguem referências. Entrem em contato com pessoas que já contrataram, verifiquem se essa empresa, se essa pessoa é de confiança, se ela cumpre com o que promete, principalmente quando o valor for um pouco mais elevado.